está acontecendo no mundo hoje, não só, não é privilégio do Brasil, né? Eu acho que é no mundo, é que a gente está diante de mais uma mudança tecnológica, das muitas que estão ocorrendo no mundo hoje, né? Mas uma mudança tecnológica que, se a gente for olhar a história do cinema, ela vem acontecendo com o som, por exemplo, no final dos anos 20. Depois, com a revolução que houve com as telas panorâmicas, né? Agora, por exemplo, com a história do digital, né? Então, esses momentos de transformação tecnológica, em geral, colocam em xeque um suporte, digamos, antigo, né? Nesse momento, a gente está em mais um momento em que esse futuro está sendo ameaçado por conta da digitalização. A história, por exemplo, dos cinemas não poderem enfrentar os custos, que não são poucos, né, de se equiparem tecnologicamente. Então, isso está de novo trazendo uma consciência maior para um possível desaparecimento de salas de cinema, e não só salas. As salas de rua já estão há 30, 40 anos que elas vêm em declínio. Tá? Eu acho que hoje o futuro até de outras salas. Essas poucas que sobraram, como aqui o Cine Caraí, isso aqui vai ser um outro projeto. O Cine Fantasma começou em 2013. É um movimento de videointervenção urbana, onde a gente faz projeções em vídeo em superfícies de prédios, muros, árvores, enfim, uma série de espaços onde a gente busca, através de uma sucessão de imagens, invocar uma memória, uma história, da origem desse lugar. Em geral, esse projeto está ligado a salas fechadas, salas que foram transformadas em outros usos, né? Tipo supermercado, banco, estacionamento, sapataria, loja de eletrodomésticos, coisas desse tipo. E o Cine Arte, o final, ele ficou fechado durante quase 3 anos e agora reabre. Então é um projeto. Então aqui, essa nossa passagem pelo Cine Arte tem uma, digamos que um sentido mais positivo, mais otimista mesmo, né? Porque você está lidando com um cinema que está prestes a abrir, cinema de rua, né? Que eu acho que é uma coisa rara no mundo de hoje.